estamos aqui para a terceira make inspiração, a Bruna Tavares. É uma make dourado com vinho em um cantinho preto. E eu espero que vocês gostem dessas make inspirações. Elas são inspirações. Eu tento me aproximar o máximo possível, mas eu não consigo. Eu não tenho os mesmos pincéis nem as mesmas maquiagens. Mas o que vale é a intenção. Então, bora lá assistir o vídeo no final? Deixa eu curtir pra mim. Beijo, tchau! Bom, galera, vamos começar mais uma make inspiração da Bruna Tavares. A gente vai começar novamente com um pincel de precisão para marcar o côncavo. Lembrando que aqui abaixo da sobrancelha, sempre um begezinho fosco, abaixo de toda a sobrancelha. Vou começar com um pincel de precisão, vou marcar todo o côncavo com um tom de vinho mais aberto do que aquele que a gente usou na outra maquiagem. Aí vou pegar o pincel que eu amo esfumar aqui no côncavo e vou esfumar isso tudo. Desde aqui, daqui do. Gente, até aqui. Rente a fita, pode passar na fita, gente. A fita tá aí pra isso. Aí eu vou pro pincel gordinho de esfumar. Depois que eu esfumei bem isso, que já tá com preto, que vinha depois, mas o pincel tava sujo. A gente vai pegar aquela sombrinha, aquela basinha bege ou branca e vai passar em toda a pálpebra móvel. Não esquecendo de fazer aquele contorninho bem bonitinho aqui na linha do côncavo. Deixar bem marcadinho, bem retinho. Feito isso, nós vamos para uma sombra champanhe. Só um minutinho, o pincel tá sujo. Vamos pegar essa sombra champanhe e vamos aplicar em toda a pálpebra. É uma sombra champanhe cintilante. Mas se você quiser uma sombra fosca, também pode ser. Respeitando aquela linha, tá, gente? Que foi feita aqui, ó. Depois disso, eu vou pegar o pincel. Eu tô usando esse pincel aqui de precisão, porque eu comprei ele, mas ele não é de muita precisão. Ele é meio fofinho. Vou pegar o pretinho e vou passar aqui no cantinho. É um pretinho fosco e vou subir. E vou esfumar. Por cima do champanhe e subindo aqui no côncavo. Depois, eu vou pegar uma sombra que eu tenho na minha paleta da Macrylan. Ela é dourada, mas ela parece um glitter. E eu vou aplicar em toda aqui, ó, na pálpebra móvel aqui do cantinho interno.
até o meio, até lá em cima na junção, pondo por cima de toda a sombra champanhe. Ela é uma sombra, mas ela parece um glitter. Ela é bem porosa. Nossa, é muito linda essa sombra dourada. Aí tá marcado, a gente vem com o pincel de esfumar, que tá sujo de preto, e tira a marcação aqui, mistura. Feito isso, daí a gente tira a fitinha. Daí fica essa coisa bem marcada aqui, daí a gente vem com o pincel, com corretivo, esse pincel já tá sujo de corretivo. E tira essa linha que fica aqui. Aí eu vou pegar um lápis branco e vou aplicar na linha d'água. Aí vou pegar meu pincel amadinho, chanfradinho, e vou vir com o mesmo vinho que eu passei no côncavo. Sujando os cílios e linkando a parte de cima com a parte de baixo. Cuidado para não enfiar o pincel no olho, como eu faço às vezes. Aí eu vou pegar um pretinho básico e vou esfumar esse. Ele vai esconder mais. Aí eu vou pegar um pincel, que não é de maquiagem, é um pincel de pintura, mas ele é gordinho, tá vendo? E vou esfumar os dois juntos. Aí eu vou pro delineado, um traçado bem fininho, que eu acho que o traçado fininho fica tão bonito. É isso, como acontece isso, né? Que você erra e aí fica borocado assim, tudo bem. Rímel, quem gostar de cílios postiços, pode pôr cílios postiços, é que dá muito trabalho, gente. E é isso, tá pronto.